ready to dial 911 because your ass is about to be slammed. Attention, attention. Calling all radios. In 10 seconds, you'll be connected to the biggest and largest radio broadcast system in Brazil. Loading. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. From now on, you will see something you've never seen before. You will hear things you never heard before. Welcome to the party. Welcome to Dance Machine. Dance Machine. The largest radio program in Brazil. Bringing you tons of hits. Europe, USA, South America, Canada, Africa, Australia, Hawaii, Egypt, Israel, all over the world. Connected to the band. Welcome to the party. Welcome and enjoy yourself. Hi, everybody, welcome aboard the best ride in town. A partir de agora, Dance Machine para todo o Brasil. Do lado de cá, Alexander Hunt, juntamente com DJ Daniel Ribeiro. Fala, Alex, juntamente com Harold X também. Invertemos tudo agora, lógico. Inclusive o bloco também. Seguinte, abrindo hoje o bloco com muita música legal pra você, Harold X. Bloco 2 será o primeiro. Okay. Então, por consequência disso, vamos abrir com Gadio Soul Man Time. Mais uma que você só curte aqui na balada mais dançante de todo o Brasil, Dance Machine. Thank you.
So many times I'm watching you and I fell in love with you. So many times I'm watching you and I fell in love with you. Global Playboys. Dance Machine. Paris, London, LA, Chicago, Tokyo, Baghdad, New York. Hear the Global Playboys. Moscow, Memphis, Cape Town, Dallas, Amsterdam, Boston, Berlin, San Francisco. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. If you're going to San Francisco, you're gonna meet some gentle people there. In the Global Playboys.
Be an out, then that'll pull the factors. You act, you do
with it, your girl's a hoe. You broke the kidney door, and everybody know. Your old man said you stupid, you be like, so? I love my baby mother, I never let her go. I'm tired of weak-ass niggas whining over foot that don't belong to them. Fuck wrong with them, you fucking up for real niggas like my man's in them. Who get it all from the strip of their heads with them. Man, y'all gon' make me lose my mind. Up in here, y'all gon' make me go all out. No more talk, put him in the dirt instead. You keep walking, if you tryna end up dead. If I end up dead, I end up dead. You think a soft type nigga, fake off dog type nigga. Push like a soft white nigga. Dog is dog, blood thicker than water. We done been through the mud and we kicking the skull. Big in the morning, the ball guns run out. And if in there, everybody come out. When nobody run out, send in the sun out. I'ma keep the gun out, nigga run in your mouth. I'ma throw his gun out. Kissing, your ass is about to be missing. You know who gon' find you? The old man fishing. Grandma wishing your soul depressed. But it's hard to digest, but that's the hole in your chest. Y'all make me lose my mind. Fuck in here. Y'all gon' make me go all out. Up in here, up in here. Y'all gon' make me act a fool. Up in here, up in here. Y'all gon' make me lose my cool. Up in here, up in one here. One, two, one, two, give me your style. Give me your style, give me your style. One, two, give me your style. Give me your style, give me your style. One, two, give me your style. Give me your style, give me your style. One, two, give me your style. Machine. We'll be right back.
Parece um CD pulando, não parece? Não. Não? Não. Não? Não, você derrubou aí, Alex. O que você derrubou aí? Eu derrubei um... Você ouviu o trovão, cara? Gente, tá caindo um pé d'água aqui em São Paulo que tá terrível, viu? Bom, rolou pra você aí, Soul Central, Strings of Life, DMX Party, Daniel Mix. Aliás, cadê aquela outra música com strings que você enrolava que eu gostava? Qual? Tinha uma que a gente rolava já, acho que uns 3 meses atrás. Aquela música é legal pra Camo House. A gente rolou tanta música que agora vai ser difícil. Vai ser difícil lembrar, né? DMX Party by Daniel Mix, o cara que hoje é produtor. Também é Disco Kings Born to be Alive Extended, Milo Drop the Pressure. Pra quem tem pressão baixa, é muito legal. Global Playboys, The Sound of San Francisco, trazendo aí o Scott McKenzie de volta. E também Gadjo, So Many Times. Vale lembrar, Alex, que o Milo vai ser uma das principais, um dos principais DJs desse ano do Skol Beats, que vai ser realizado no próximo dia 16 de abril aqui em São Paulo. A gente vai estar viajando, né? É, estaremos viajando provavelmente lá no Rio Grande do Sul, com a cidade Canção, lá de 3 de maio. Lembrando também que hoje, esse ano, o Skol Beats vai ser um pouco diferente, porque ele não vai trazer tanta divulgação como é de praxe de todos os outros anos. Meu, que vento que tá entrando aqui, bicho. Tá voando todo o vento. E você que gosta de Kylie Minogue, né, Alex? Aham, diga aí. O Milo fez um remix da música nova dela também, e a gente vai tocar numa próxima oportunidade. Ficou bem legal, bem no estilo Drop the Pressure. Era uma gostosa, né, bicho? Então, ela tinha que voltar. Pra quem gosta do som do Milo, pode vir aqui conferir o Skol Beats no dia 16 de abril. Skol Beats em mais uma edição 2005, sem muita divulgação. Bom, vamos um break? Vamos. Welcome to Dance Machine. Welcome to Dance Machine. Meu, que carcada que a gente tomou do diretor agora, hein? Hein? Fazer o quê, né? É. Só trabalhar direito. Lembrando, Alex, esse ano o Skol Beats não será muito divulgado, porque eles querem atingir um outro público que não o que foi no ano passado, ano retrasado. Então eles querem ser um pouco mais cool e não esperam mais 50 mil pessoas. É verdade. Eles querem ser mais o quê? Mais cool. Resumindo. C-O-O-L. Ah, tudo bem. Resumindo, eles acreditam que o público das outras edições foi mentira, público de mentira. Eles querem um público de verdade agora. Se bem que vai... Que curtem vai ter, né? Realmente a cena e não os que caem de paraquedas. Se bem que o dinheiro é o mesmo, né, Alex? É, dinheiro não tem cara de público, né? Nossa, falei uma merda. Chega pra você agora, G-Spot City Streets Club Mix. É novidade ou não? É novidade no Dance Machine, mas não é novidade no mundo, mesmo porque essa música já vem tocando há no mínimo 5 meses lá fora. Então aumente o volume pra cima, você está na melhor balada de todo o Brasil. Esse é o Dance Machine, pra você passar absolutamente mal! This is Dance Machine.
inside, I feel alive. DJs. So
time I will show how much I want you. Oh, how I want you so. Nunu, please spend some time with me today. You make me wanna sing, sing in a special way. Mm-hmm, yeah, yeah. Come on!
Welcome to Dance Machine. Can you feel it?
Tonight, Frank Mix, versão 12, Gen Rock, Can You Feel It? DJ Monster, Get Down to the Music, DJ Frank Nunu, Global DJs, Don't Stop, Global DJs, What a Feeling, Flash Dance, e G-Spot City Streets, foram as músicas desse bloco, e temos e-mail. Claro que temos, em suas mãos, Alex. Olha só, você pode escrever para o ouvinte, arroba dancemachineweb.com. Ah, agora tá ouvindo. Soletra, soletra, ouvinte, não precisa soletrar, não, né? Não, não, é, arroba dancemachineweb, que é web.com. Seguinte, olha só, oi, aqui é a cambada de Avaré, São Paulo. Todo mundo tá passando mal com as músicas do Dance Machine. Queria que vocês tocassem a nova música do Largo. Ah, Largo? Acho que ele errou lá, né? Se puder tocar sempre umas músicas do Underdog Project, principalmente If You Do Magic Bot. Um abraço, cambada 100% Dance Machine. Também temos aqui, ó. E aí, pessoal, não percam o programa de vocês, mas gostaria de ouvir Gabri Ponte, A Festa no AP. Ah, não, não, vamos pular isso aqui. Não, não, pode falar. Pode falar? Pode. Festa no AP Nacional e Internacional. Ele quer ouvir as duas versões, a do Ozônio e a do Latino. É, o Andinho lá de Botuporanga tá querendo. Também aqui, ó, aqui quem fala é Weberton. Pedi a vocês pra dar um alô aqui pra mim. Sou de Botuporanga e o Daniel Ribeiro falou para mim retornar para este e-mail, para ele não esquecer, então. Ah, ele que... Weberton Barbosa. Ele que manda e-mail sempre lá através do rádio DJ. Um grande abraço, Weberton, valeu aí. Você pode escrever para ouvinte arroba dancemachineweb.com. A gente vai pro break e já volta. We'll be right back with more music here for you on the hottest program in town, Dance Machine.